Bom, hoje eu estou ao lado de um veterinário e um agrônomo, que na verdade se tornaram essas duas feras que o Brasil inteiro abraçou. Como é que foi essa transição? Ou seja, geralmente a gente tem um sonho. Como é que foi esse começar numa coisa e terminar em outra e arrebentar? Então, ficamos durante muito tempo, né, na crise em cima do muro. Mas foi só quando a gente formou mesmo, que a gente entregou o diploma para o nosso pai, falou, pai, agora... Eu não quero saber de veterinária não, nem o Fred a agronomia. Aí a gente dedicou a nossa vida 100% à música, né? Então, graças a Deus, logo no primeiro DVD que nós gravamos já aconteceu e estamos fazendo o que a gente ama, né? É verdade. E o seu Gil, ele tem uma culpa grande nessa história toda. Seu Gil tem, seu Gil. Dona Celina também. Nossos pais sempre incentivaram a gente na música, né? Como nos estudos também. E a música tá na veia, tá na família lá. A gente gosta muito desde criança, a gente acompanhava ele nos shows dele. E era sonho pra gente, né, viver esse momento que nós estamos vivendo hoje. Então, estamos felizes, felizes demais. Eu sei que cada show é uma emoção diferente. Como é que você descreve cada show? Realmente é uma emoção diferente? É o gostoso da nossa profissão, é isso, né? Você tá numa cidade nova todo dia, conhecendo pessoas novas todos os dias. E fazer show aqui no estado do Rio de Janeiro é algo especial também, né? Então a gente sempre gosta muito de estar aqui. Então é o que move a gente, é esse vai e vem, é sentir essa galera gritando aí, é o que faz a gente ir para a estrada. Bom, só para finalizar, o grande sonho, eu sei que vocês já devem ser dois homens assim, realizados, né? Tanto profissionalmente, enfim, na música também principalmente. Mas tem um grande sonho da dupla hoje? Cara, já realizamos muita coisa, graças a Deus. Acho que se parasse hoje, a gente já tinha realizado muita coisa. Mas nunca devemos deixar de sonhar, né? De correr atrás de coisas novas, de correr atrás daquilo que você gosta. Na música, a gente já realizou tudo praticamente que a gente queria. É só continuar trabalhando mesmo com saúde, eu acho que é a principal coisa. Quando a gente está com saúde, a gente trabalha com vontade e sempre agradecer a Deus pelas oportunidades que Deus nos dá e é continuar fazendo o que a gente ama. Verdade. Temos muita coisa. Isso aí. Bom, agora vocês vão acompanhar João Neto e Frederico. Nós. Valeu. Com João Neto e Frederico. Seria um risco se abrir mão de um harém. Se você acha que eu amo uma balada, ligue o meu telefone, mas fica dentro de casa. Já virou, você não sabe de nada. Sem morar, solta mais a rede. Tá combinado, o bicho vai pegar. Tá combinado, já vou sair com os meus amigos. Vai colar no outro. Se acostumando é meu jeito, te amar porque sou viciado, no cabo de chá. Eu sou viciado.